Bom dia, bom dia, bom dia. Cá estamos mais um dia novamente nessa live matinal diária para jogar e trocar aquela ideia marota. Ah, como vocês estão? Quem já está aí? Quem quer trocar uma ideia? Já tomaram café? Como está a quarentena? Espero de verdade que estejam todos bem. Hoje eu estou de bom humor. Tá tudo dando certo por enquanto. Então, eu acho que essa vai ser uma live bem tranquila. Assim espero. Estou aqui na frente dessa que eu acredito ser a próxima cidade que eu deva passar, porque eu acho que é a única que eu não vim ainda. Porque, pra quem não sabe, eu nunca joguei o Final Fantasy VII clássico. É, pelo menos não eu mesmo, né? Eu assisti meu irmão jogar, mas eu era bem pequeno. Então, não lembro muita coisa. Ah, então eu nem sempre tenho certeza de pra onde eu tenho que ir. Então, eu acho que é aqui, né? Então vamos ver se menino Sephiroth está nessa cidade e que eventos nos aguardam a partir de agora nessa aventura. Comendo um chocolatinho aqui pra dar aquele esquenta. E vamos embora. Chega de enrolar, né? Vamos ver. Olha onde eu estou. O quê? Estava tudo queimado aqui, não era? Acho que sim. Então, por que minha casa ainda está aqui? O que está acontecendo? Eu não estava mentindo. Eu lembro do intenso calor das chamas. E que tá acontecendo? Ah, oi, bem-vindo. Quero um quarto. Qual a sua história? Essa cidade supostamente foi incendiada 5 anos atrás. Que diabo está acontecendo? Ah, senhor, não diga coisas tão terríveis. Eu nasci e cresci nessa cidade. Isso que você disse nunca aconteceu. Está mentindo. Com licença, isso é muita grosseria. Se vocês querem falar desse jeito, terei que pedir que se retirem. Mano. Que porra é essa aqui? Um homem no manto negro? Ele tem a tatuagem número 6. Tem alguma coisa. Fonte de sorte. Devo ir para a reunião. What the fuck? Véi, o que que tá acontecendo? Esse aqui não fala nada. Só vende. Dane-se. Ah, bela cidade, hein? Nós fazemos negócio aqui há bastante tempo. Você está mentindo. Tem alguma coisa a ver com essa cidade? Que tal ter nascido e crescido aqui? Eu vivi aqui até os 14 anos e não lembro de você. Não é bonito mentir. Outro cara. Ele tinha tatuagem com o número 12. Ele tinha alguma coisa. Elixir. Consegue ouvir a voz de Sephiroth? What the fuck? Tem um monte de espectro do Sephiroth espalhado pela cidade. Essa é minha casa?
Minha casa. O que é isso? Ah, quero ver sua história. Eu morei nessa casa até meus 14 anos. Não, mas a cidade foi incendiada. Você está louco dizendo essas coisas. Saia já daqui. Fei. Até o doguinho tá de volta, cara. Devo pegar e levar para Sephiroth. E me tornar um com Sephiroth. O número deste é 5. Ele tem a tatuagem número 11. Éter Turbo. Devo ir. Reunião. Quarto da Tifa. Tocar o piano? Que brisa. Tem outra ali. Tatuagem número 4. Punho de platina. Onde está você, grande Sephiroth? What the fuck? E doguinho? Vamos falar com o doguinho. O doguinho tá triste. O doguinho não tá acreditando muito nas coisas aqui, não. Tem um grande e um pequeno. What the fuck? Fonte de sorte. Esse aqui não fala nada. Reunião. União. Então tá, né? Tem todas as casas já? Acho que já. Pra cima. Tem mais aqui, mano. Ele está chamando. Sephiroth está chamando. O grande Sephiroth está próximo. Dentro da mansão. O grande Sephiroth. Vamos dar uma olhada nos quartos aqui. Ver se tem mais espectro. Tem um baú ali. Pelo outro lado. Tem um baú aqui também. Serpente bicéfala. Tem luta. What the fuck? Steel! Lá tem teu steel. What the fuck? What? Ele caiu. Eu tô pegando algumas armas. Deixa eu ver se compensa trocar. Não, é que eu tô melhor. Inclusive eu precisava descansar, né? Tô com pouca mana. Talvez compense eu voltar pra dormir, talvez. Mas vou embora, vai. Não vou ficar enrolando, não. Funny Breath. Ele me deu silence, caraca.
Ah, não soltou por causa do Sainz. Death Boro! Ah, esses planos são fáceis de matar. Talvez compense só atacar logo de cara. Nossa, eles dropam Phoenix Down? Uau! Phoenix Down é muito bom. Outro baú. Lança inimigos. Que... como assim, cara? Tá, Metro Saber, Black Buster, Eye Penet. Enemy Launcher, ah tá, é um. Uma arma do. Do Barret. E eu tô com duas armas já da. Da Ninjinha, eu não tenho ela ainda. Engraçado. Posso usar o Lucky Source, vou usar no. Na Tifa. Vou usar esses Source aí. Tá na hora de usar eles já. Eu não tenho. Beleza. Tem um mau pressentimento sobre isso. Abrir o cofre, não abrir. Abrir o cofre. Hã? Falhou. What the fuck? Caiu. Eu não entendi esse bicho. Ele fica lá. Você ataca ele, cai, ele morre. Aqui não tinha nada. Esse aqui eu acho que eu penso mais é só atacar, velho. Porque eles vão me dar sal de qualquer forma. Ah, eles têm esquiva. Ixi, Claudio tomou um confuse. Au! E aí, Claudio? Usar essa mana da Tifa aí. Cheia das mana. Magicure 2. Beleza. Bom. Tem mais um baú aqui. Fonte de magia. Fonte de magia acho que eu vou colocar no Red. Sai da minha frente. Ah, ele reflete magia. É um espelho, né? Eu devia ter imaginado. Devia ter pensado nisso, né? Pô, é um espelho, vai dar reflect.
Acho que eu não fui muito inteligente. Tá, vamos lá. Será que é agora que eu acordo o Vincent? Porque eu sei que ele tá aqui. Vou tentar usar a mágica, vai. Vou tentar usar a mágica. Nossa, tirou só isso. Puta, tonteou logo o Red 13. Pera aí, ele vai usar em quem isso? Ah, tá. Pensei que ele ia usar em mim, meu. Falei, fudeu. Nossa! Mano, olha o estrago que esses caras estão fazendo. Tifa, ajuda nós. Ah, nem deu tempo. Vampire Fang. Já curar aqui. Eu não posso bobear nesse lugar aqui, porque eu não sei o que vai acontecer. Deixar todo mundo full. Oh, tô voltando. Oh, desgraça. Desce, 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 desce. Tô que nem compensa usar magia, mano. Tentar matar tudo no auto-ataque. Porque um reflete e o outro... Oh, cacete mesmo, viu? Para com essa porra! Salva todo mundo aí, tio. Caraca, deu um crítico nervoso. Chato esses bichos, chato. Pro inferno. Vamos continuar descendo aqui. Deixa eu só dar um alô aí pro Se Ilustra Mais, que seguiu ontem o canal enquanto eu estava offline. Se Ilustra Mais, muito obrigado pelo follow ontem aí, viu? Posso não ter conseguido falar com você, mas... saiba que eu agradeço. Ih, não entra agora. Eu queria entrar pra recrutar o Vincent, mas eu não sei em que momento que eu tenho que fazer isso. Achei que o ideal seria agora, né? Porque eu voltei aqui agora, né? Nossa, só isso. Olha, eles são bem resistentes. Bom dia, dona Vitória. A senhora está bem? Que bom. Uhum. Ainda dá uma merreca de dinheiro ainda. Eu não sei exatamente como eu entro aqui. Tá. Só seguir em frente. Talvez seja na volta. Ah, ele tá aí. Sephiroth. Ah.
ficar aqui traz de volta minhas memórias. Você irá participar da reunião? Eu nem sei que reunião é essa. Genova estará na reunião. Genova irá se juntar à reunião, se tornando uma catástrofe dos céus. Genova, uma catástrofe dos céus? Quer dizer que ela não era uma anciã? Entendo. Não acho que você tenha o direito de participar. Eu irei para o norte, passando por Monte Nibel. Se você quer saber, então siga. Reunião, catástrofe dos céus. Tacou uma tela em mim. Matéria destruir. What the fuck? Aqui não tem nada. Informe sobre os fugitivos número 4. Paradeiro de B continua desconhecido até o momento. No entanto, acreditamos que não há necessidade de persegui-lo devido às suas dificuldades mentais. Aguardando novas ordens. Relatório sobre fugitivos número 2. Descrição do momento da captura. Ex-membro da Soldier. Não foi possível detectar nenhum efeito de terapia de reação macro de Genova sobre ele. B. Regular. Número tal. Detectada reação Genova. Oxi. Fiquei preso no menu. What the fuck? Fiquei preso. Tá, o jogo travou no momento que eu não esperava que ele fosse travar. Bem legal. Ok. Primeira travada da live. Não achei que fosse acontecer. Estava esperançoso. Aconteceu. Eu vou ter que entrar na mansão de novo. Lá se vai. 15 minutos de live. Vamos lá, né? Que coisa. Normal. Acontece. Isso aqui não vai me impedir de terminar o jogo. Só a gente não falar com todo mundo dessa vez. Puta, mas eu tenho que falar porque eles dão item, mano. É, eu vou ter que falar. Bom, eu vou falar com todo mundo e eu vou salvar depois. Melhor. Antes de entrar na mansão, eu vou salvar. No caso, só preciso falar com os Spectre. As pessoas não preciso, porque eu já vi a interação com eles. Beleza. Aqui não tinha nenhum. Rapidinho. Speedrun. De uma casa pra outra. Sem perder tempo. Consegue ouvir a voz do Sephiroth. Não preciso falar com aquela tiazinha. Doguinho, já sei que tá triste. Isso aqui também não fala nada. Você. Você. Agora sobe rapidinho. Wesley Handsome. É nada. E aí, meu querido? Bom dia. Você está bem? Sempre bom revê-lo nas minhas lives. Seja de Final Fantasy, seja de desenho, seja do que for. Bom, e você? Eu tô bem, cara. Eu tô bem. Tive uma crise de soluço nos últimos 2 dias. Ainda tô sofrendo um pouco com isso. Mas, em compensação, a irritação na minha pele deu uma melhorada, então... Eu estou me coçando menos. O remédio que eu estou tomando está me ajudando.
Então, eu considero que estou bem, apesar dos soluços, e espero não soluçar nessa live aqui, porque eu solucei bastante ontem. Não durante a live, mas no trabalho mesmo. Nossa, foi um pesadelo. Tá, beleza. Agora, deixa eu falar. Isso deve ser bem incômodo. Cara, é irritante. É irritante. Tipo, você fica toda hora. É bem irritante. Eu queria perguntar pra você, é agora que eu acordo o Vincent? Porque eu não consegui entrar no lugar onde ele tá deitado. No caso, no, na sala onde estão os caixões. É mais tarde que eu tenho que voltar aqui? Não, eu sei o lugar onde ele tá. Mas eu não consigo entrar. Não lembro se é na sala dos caixões. Você não lembra? Só lembro que você entra e ele já está em pé. Ah. Algo assim. Eu pensei que eu ia ter que interagir com um dos caixões para acordar ele. Sei que essa que era o procedimento. Eu vim aqui? Eu vim daqui, né? Eu vim daqui. Fantasmas chatos. Vou tentar atacar eles rápido. Boa, nem atacaram. Essa parte aqui eu meio que já fiz, mas o jogo travou. Aí eu tive que voltar de novo. Eu só fui até onde a sala onde o Sephiroth estava ali, ele saiu voando. Aí eu peguei a matéria e fui ler os livros lá da biblioteca e travou. Aí então, no caso, eu não vou ler os livros da biblioteca para não arriscar travar de novo. Tá. E caiu. Esse bicho é engraçado, velho. What the fuck? Eu não entendo esse bicho. Dá um pouco de pena dele. Esse espelho do caralho. Isso é tudo no auto-ataque aqui, velho. Se eu ficar tentando soltar magia, essa porra desse espelho reflete. E os fantasmas da Silence, então? Aí eu perco o turno de qualquer jeito. Caraca, tá tomando dano não, isso aí. Beleza. Descer, caramba. Toda vez eu volto. Ó, então. A sala do caixão fica ali, ó.
Ed. Caramba, não morreram. Bichinhos são resistentes, viu? Eu tenho que ver o que eles apanham. Eles devem apanhar de gelo, né? Ou vento? Vento. Provavelmente vento, porque eles voam. Firefang. Aí, ó, eu venho aqui. Aqui tem uma sala, só que ela tá fechada, ó. Eu não consigo nem interagir. Eu achei que era ali. Aí que tá o Cefe louco, ele fala da reunião. E ele revela pela primeira vez para o Cloud que Genova não é um anciã. E sim, uma catástrofe dos céus. É bem, eventualmente você vai conseguir abrir a sala. Conseguiu? Eu fui no banheiro. Não, não consegui. Aí peguei a matéria. Aqui eu não consigo ir. E ó, continua fechado. Era antes disso aí. Bom, então eu não vou conseguir colocar ele na minha party. Aí na volta você pegava ele. Bom, então... Que pena. Mas ele não fará parte da minha party, então. Tem save? Não, não. Aqui, voltar. Tá maluco? Ele é da hora. Quem sabe um dia, no próximo gameplay, eu coloco ele. Mas esse gameplay aqui não é pra eu ficar voltando pra save antigo, não. Ó, que pena. Pegou o cofre lá de cima? Peguei. Peguei alguns cofres lá em cima. Tem bastante cofre. Ah, pera aí, o cofre? Não, o cofre não. O do código não. Não consegui abrir. Ah, a chave dessa sala? Tá, você tem a solução do minigame aí? Se tiver, eu tento agora. Se você tiver, eu tento agora. Eles não devem conseguir refletir Summon, né? A Summon. Direita 36, esquerda 10, direita 59, direita 97. Quê? Dá pra fazer tudo isso em 20 segundos? Mas o que eu tenho que fazer? Eu tenho que apertar pra direita 36 vezes? Tá, não, parar no número certo que fica rodando. Tá, beleza. Ok. Vamos tentar.
Tá, vamos lá. Abrir o cofre. Tá, falhou. Abrir o cofre. Tá, 36, 10, 59, não vai dar tempo. 97. Ah, tá, beleza. Vou tentar de novo. 36, 10, 59, 97. Falhou. Eu não posso passar? É porque não é analógico, velho. É difícil. Aquela caixa eu só esqueci de abrir mesmo. 36. 36. Passou de novo, caralho. Não, não fala não. Tem itens. Você fala dos baús? Dos baús? Esses baús amarelo? Não, pô, eles têm item. Todos tinham item, tinha equipe. Caraca, você é teimoso, hein, velho. Eu vou tentar essa combinação que você falou, só que sem passar do número. Eu acho que é isso. É porque como eu tô no analógico, ele vai muito rápido, aí ele passa. Mas eu vou abrir, eu vou abrir. Ó. Lança inimigos. Isso aqui é uma arma do Barrett. Vou tentar de novo aqui. Abrir o cofre. 36, vamos lá. 30, 30, 30. 36. 10. Ah, passou. 36. 10. 50. 50 quanto? 59. Ai, passou! Droga. 36. 10. 59. Ah, pá! 36. 10. 59. 97. Ah! E tem uma chave também. What the fuck? Você pega o limite de alguém. Ah, legal. Número perdido, 7.000 de HP. Caraca, ele é forte pra caramba. Eu não vi o elemento. Esqueci de olhar o elemento. Tem que curar o Red, mano. Tá tirando quase nada.
consigo dar um bio nele? Ele tá tomando dano? Tá travadão aí. Ele travou? O que aconteceu? Ele parou? Não fala a fraqueza dele. Compensa mais atacar, acho que vai ser mais rápido. Ficar me curando. Tá atirando muito. Ele mudou. What the fuck? Vamos lá, vamos lá. Rebenta. Preciso me curar, mano. Nossa, tirou nada. Morreu. Tinha muita vida, mas ele era lerdo. Odin. Chave do sótão. Ah, então tem que pegar a chave. Deixa eu tô sem MP. O problema é que ele faz umas perguntas. Tem que responder certo. Tá, eu vou salvar antes então. Caralho, 4 fantasmas. Omni! Eu não tenho Omni Slash ainda. Foda-se se batendo ali. O limite do Red pegou naquele boss, se não me engano. Ah, beleza. Vamos salvar antes de ir pro sótão. Vou me curar. Bem aí que ficava farmando com o Berserk. Na mansão?
Nesse moinho. Ah. Mas tem inimigo aqui? Não foi ter ninguém aqui ainda. Tô ficando louco. Só é família. Não entendi. Ah, é familiar só. Ah, tá. Não, beleza. Ok. Vamos recrutar o Vincentão. Ixi, mudou os bichos aqui. What the fuck? Young is excited. Que isso faz? Ice 2. Que bicho lerdo. What the fuck? Deixa eu atacar, bicho. Ah, ele tem duas cabeças. Quer dizer, não, que ele tinha duas cabeças eu sei, mas eu tô falando que ele morre duas vezes. Mano, que bicho lerdo, cara. Ave Maria. Meu Deus! Que lerdeza! Que pesadelo! Young is happy. Ave Maria. Ataque do tédio. Mano, que animação lerda. Ele tá me lembrando o bicho do Zelda, que o saco era o bicho ficar gritando e te paralisando toda hora. E vai deixar atacar? Cuxala da hora, é mais ou menos isso. Ele dá um grito estridente e paralisa você. Aí ele vem andando bem lentinho pra cima de você e te agarra. Acho que você deve ter visto esse bicho já no Zelda. No Zelda Ocarina. Ah, cá está, ó, o caixão dele. Para me acordar do pesadelo, quem está aí? Não conheço vocês, vocês devem sair. Você estava dentro de um pesadelo? Você não parece muito bem. Um pesadelo? Meu longo sono me deu tempo para harmonizar. O que você está dizendo? Não tenho nada para dizer a estranhos. Saiam daqui. Essa mansão é o início do seu pesadelo. Pode ter certeza disso. Você sabe de alguma coisa? Você disse que essa mansão é o início de um pesadelo. Não, não é um sonho. É real. Sephiroth enlouqueceu. Ele encontrou os segredos escondidos nessa mansão. Sephiroth? Você conhece Sephiroth?
Fale você primeiro. Nossa, quase uma mulher, é, basicamente. E então foi assim. Então o Sephiroth sabe que ele foi criado há 5 anos atrás e sobre o projeto Genova? Ele estava desaparecido, mas reapareceu recentemente. Ele matou várias pessoas e está procurando pela Terra Prometida. Agora é a sua vez. Desculpe, não posso falar. O quê? Tá falando sério? Ouvir sua história ainda é outro pecado para mim. Agora me virão mais pesadelos que eu previamente teria. Agora, por favor, saiam. What the fuck? Ainda estão aqui? Ah, quem é você? Pelo menos não diga seu nome. Eu estava no departamento de produção e pesquisa administrativa da Shinra, também conhecida como Os Turks. Ah, Vincento. Vincent. Os Turks? Antigamente era dos Turks, agora eu não tenho mais nenhuma ligação com a Shinra. E você? Cloud, antigamente era da Soldier. Você também era da Shinra? Então você conhece Lucrécia? Quem? Lucrécia? A mulher que deu à luz a Sephiroth? Deu à luz? A mãe de Sephiroth não era Genova? Isso não está completamente errado, mas apenas em teoria. Ele nasceu de uma bela dama. Essa dama era Lucrécia. Ela foi uma assistente do professor Gast no projeto Genova. Bela Lucrécia. Uma experiência humana? Não havia como cancelar a experiência. Eu não pude pará-la. Este foi meu pecado. Permiti que aquela que amei, que eu mais respeitei, enfrentasse o pior. Então você dorme por punição? Isso não é meio estranho? Me deixe dormir. Sai e volta. Sair da mansão e voltar? Espere. Se eu for com vocês, encontrarei Rojo? Não sei, mas estamos atrás dele e de Sephiroth. Então acho que cedo ou tarde o encontraremos. Lucrécia. Tudo bem, eu decidi ir com vocês. Quê? Sendo um antigo Turk, posso ajudá-los. Tudo bem, então. Bem-vindo, Vincent. Aê, Curuio! Boa! Valeu pela dica, menino Wesley. Vincent é parte da party agora. Vampirão mil grau. E aí, como é que tá o modelo dele? Tá legal? Melhor do que você lembrava? Obra-prima. Bem melhor. Ele era dois triângulos. Eu tô meio curioso pra dar uma olhada no jogo sem os mods, cara. O que que você acha? Só pra gente dar uma olhada numa batalhazinha assim, só pra ver o estrago. Contando com os dos pés. Vai ficar triste. Bom, deixa eu salvar mais uma vez. Antes da gente fazer isso. Eu preciso tirar as matérias dos dois personagens pra colocar nele. Mas é que eu tenho as matérias soltas ali. Acho que eu vou colocar as que tá solta nele. Eu preciso das curas e etc. Dá um save aqui antes. Peguei, peguei. Tá, Vincent. Vamos puxar.
sei que eu sei que tá com as matérias nada a ver. Tá, como é que eu removo mesmo? Como é que eu removo um item? Não sei como é que eu removo. Tá, Quicksilver. Que ele tá é melhor. Protege de Poison e Darkness. Pode ser, vai. Faz matéria. Equipa magia Destruir. Vou colocar o Destruir nele. O Odin. Vou pegar as matérias do Kate Sif agora. Pular. Ifrit. Pegar as matérias da Tifa. Acho que eu não vou equipar tudo isso, né? Mas depois eu dou uma organizada. Já volto. Beleza, meu querido. Então, vou colocar um... Dead Effect. Fire. Vou colocar um Wall. Um Ice. Sense. E a Shiva. Red, vou tirar a Gravity, vou colocar o Ifrit. E no Cloud. Puta, mas eu não coloquei Restore, nada, né? Foda é as magias. Restoral, Ice, Sense, Destruct. Será que assim tá bom? Ele não tem outra arma, então não adianta querer equipar outra coisa. Ele tá com Silver, ele tá com Carbon Bangle, mano. Dá pra colocar um Silver Amulet nele. E aqui dá pra colocar o Sense. Pra ver a fraqueza dos bichos. Acho que assim tá bom. Beleza. Agora a gente vai pro topo de Nibel. Mas antes, vamos ligar os mods. Apesar que eu quero que você esteja aqui pra você ver. Deixa você voltar, a gente faz isso. Desliga os mods e dá uma olhada rápida no jogo. É verdade, foi aqui que tudo aconteceu. The Barrier. Ah.
É verdade, você falou que eu tinha pegado um item que dava o limite do head, né? Deixa eu ver aqui. Limite 7. Body Fang, level 1, level 2. To change break level, you begin from... Não. Attack CDs for an opponent. Ué. Meu limite tá level 1 ainda. Eu sinto Galleon Beast. Luxorce, deixa eu colocar os dois no Magic Source. Cosmo Memory. Learn Limit Skill Cosmo Memory. I don't get it. Ele não pode ainda. Tá, beleza. Aqui por aqui. Ahá. Pararará. Espada runa. Rune Blade. Acho que eu vou tirar esse rio, mano. Eu não tô usando isso aqui. Transform Long Range, Manipulate. Gravidade. Long range nele. Ué, que estranho. Uou, olha essa espada. A gente tinha que tirar o cover do Red 13, ele tá tomando muito dano. Acho que não compensa não.
Ah, tem uma Fire aqui, ó. Eu vacilando. Pera aí, mas quantas Fire ele tá? Olha só, ele tá com duas Fire. Aí não tem motivo pra fazer isso, né? Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar a Ice. Colocar a Fire, ele vai ficar um elemento fogo. E o Red, vou colocar Ice nele. Acho que assim fica melhor. Tararara. Toma. Super grampo. Cadê isso? Que foi que eu peguei agora? Customize, type, name, type, Orgong, Deadly Witch, Vampire, Harvest, Range, Grisalis, Plus Barrette, Silver Barrette, deve ser um desses aqui, né? Acho que era uma arma do Red, só que parece que era. Plus Barrette, acho que era isso aqui. Pararará. Usar um pouco essas potes, né? Nunca uso. Ô, louco.
Ele virou um berremute. Fraco contra vento. Misto Flare. Caraca! Que roubado. Ele vira um berremute, cara. Que legal. Muito interessante. What the fuck? Eu tô com dois sense equipado. Só preciso de um só. Dragon level 32. 1500. Não fala fraqueza. Tá. Nossa, a vida do Red, mano. Eu nem olhei. Ah, cura, né? Baio nele. Shiva. Puta, vai matar o Cláudio. Eu coloquei o revive em todo mundo em vez de colocar o revive só em um personagem. Tem que trocar. Eu confundi o Restore com o Heal. Matéria. Aqui. Não. Que estranho. Tô em reunião aqui. Tranquilo, meu querido. Tranquilo. Que esquisito, por que que eu tenho life? Será que é porque eu pulo? Não. What the fuck? Eu sei que eu não preciso do sense nele. Então eu vou colocar. Quem é que tá com magia de cura também? É o Cloud, né? É Restore. Que estranho. Posso colocar o cover nele só pra aumentar a vitalidade dele, né? HP aumenta Mini e Toad. Poissona, Ezuna e Resiste. Cure, Cure 2, Regen, Cure 3. Debaixa, Dispel, Death. Hum.
Bolt 1, Bolt 2, Bolt 3. Gen Steel Mug. Tá, vou deixar assim. Você fica melhor. Ó, oh, tem um save ali, ó. Ué, como é que eu vou ali? Parece ser através daquele cano ali, né? Tem um item ali também no meio. Que eu subo ali. Esses bichos. Uma Shiva, vai. Matar essas coisas logo. Pam pam parararararara parararararara. Boa, tirou muito. Nossa, cara, todo mundo só ataca ele. Ah, Maria. Nem precisava virar besta, mas... Todo mundo ficou me atacando. Olha, ele recuperou vida. Agora que ele chama o Chocobog. Pá, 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 pá. Vou ter que recuperar a mana de todo mundo, mano. Tá, eu quero saber como é que eu pego aquele item ali. Como é que eu subo ali? Vou ficar tentando subir ou vou ficar caindo nessas batalhas aleatórias? Que golpe chato. Nossa. E aí? Ninguém vai atacar? Que safado. Esses filha da mãe travou todo mundo. Bando de safado. Morre. Não dá pra subir ali. Como que eu vou ali? Parece ser por aquele cano. Aqui eu já não sei. Tá dragão de novo. Bom, o dragão é uma pedra de gelo, né? Tô sem o ice. Vou dar um debarrer nele. Puro Red. Vamos Led Fang. Ah, mano. Filha da puta. Cadê o life? Cadê o life? Eu desequipei?
Opa. Dragãozinho chato. Pistol Flare! Puta cura, mano. É fogo. Desse jeito vai demorar pra matar isso. Não usei o Odin ainda, né? Tinha que ter usado. Lembrei disso. Puta, mano. Curou de novo. Saco! Vai morrer nunca se ele ficar curando. Ah lá. Ai, para de curar ele. Quer saber? Vou só atacar. Para de curar. Dá um death sentence nele. Foda. Se eu não parar de curar essa porra, eu vou matar não. Morreu? Caraca, mano. É, não dá pra transformar contra ele não, mano. Se eu transformar, eu não mato. Demora muito. Vou até usar uma tenda aqui, porque o bagulho foi louco. Cadê a tenda? Puta, não dá pra usar a tenda aqui. Ah, tem que usar no save point. Deixa eu voltar pro save point. Tenda. Tá, eu tenho que matar esse bicho, tenho que pegar esse item que tá no meio aí, mas eu não faço ideia de como eu faço isso. Aqui não dá pra subir. Pela frente também não consigo. Não sei como pega esse item no meio da tela.
E veio outro dragão. Em vez de usar magia, vou só atacar, mano. Aí, ó. O Red dá um dano legal. Baio também é uma boa nele, que envenena, ele já vai tomando um dano. Não envenenou. Caralho. Matou o Vince e tinha um golpe, velho. Tentar pegar aquele baú primeiro. Acho que é aqui por trás. Não, não é. Ah, dá pra entrar nesses canos? Será? É isso. Eu tenho que entrar no cano. E aí, conforme eu entrar no cano, eu vou sair lá embaixo. É isso. Beleza. Agora entendi. Então vamos no primeiro cano. Tá, não era esse. Esse não foi o primeiro, foi o do canto. Foi o segundo. Mas agora entendi. Caralho, eu vou ter que enfrentar um monte de dragão pra fazer isso aqui. Puta puzzle chato. Toma, caramba, mano, o Red é muito forte, velho. Mano, o Red destrói. O que eu seria sem o Nanak? Nada. O bichinho é marvado. Ô, caralho. Eu quero pegar esses itens antes de continuar. Mas essas batalhas aleatórias estão sendo irritantes. Tô juntando um dinheirinho. Tô sendo obrigado ao pack. Foi certo agora? Não. Eu quero ir no do canto, mano. Por que eu não tô conseguindo ir no do canto? Que estranho. Só se eu tô confundindo a ordem dos canos ali. Ele não é o do canto. Será que é isso? Isso.
É um anime skill. Caralho, matou, velho. Eu coloquei o life no alto também aqui no Red 13, eu fiz isso de novo. Não, Ifrit não. Caraca, eu vou curar ele. Esqueci que não dá pra usar fogo nele. Ter usado um Sled Fang e usei o Ifrit. Burro! Curar essa porra. Só atacar. Ó, Odin. Apareça, Odin. Oh. Tô louco. Caraca! Pá! Que foda. Caralho, matou, mano. Mas eu não morri. Dragãozinho do inferno. Bem chatinho, viu? Tá, eu já entendi o que eu tô fazendo de errado. A posição dos cano tem nada a ver, cara. Não é no primeiro cano que eu tenho que ir. Porque o primeiro cano ele vai pra ali, ó. Tem que ir pro segundo mesmo. Então é esse aqui. Ah, oh, ótimo. Muito melhor que o Dead Effect, que não tá fazendo nada. Eu tenho que trocar do Red, que ele tá no... Revive. Variar esse poison. Eu vou colocar All Ice. Então ele vai ser o All Ice. O Boto All Fire. E o Cloud All Bolt. Até salvar aqui. Depois dessa. Depois de ter deixado mais certinho. Tá, agora eu tenho que ir no...
Direciona pro meio pra pegar aquele item ali. Acho que agora vai ficar um pouco mais fácil essas batalhas com um monte de inimigo. Porque todo mundo tem uma magia em área. Ele deu um dano legal. Acho que eu nem preciso usar level 2. Acho que eu posso usar level 1 se os 3 atacar. Aí eu acho que eu consigo matar os bichos sem gastar tanto MP. Tá, o do meio. Ah, ele tá vindo dali, ó. Então ele é o terceiro. Eu acho que ele é o terceiro. Não. É o quarto, então. Parece que tá vindo dali. Que saco esses bichos que paralisa, cara. Será que eu deixar o Bio no Red é melhor? Porque é porque Bio em alguns bichos não funciona. Eu preciso de uma matéria de vento, mano. Eu não tenho nenhuma. Matéria de vento é tão rara assim. Alguma matéria é o pô. Não é aquela. É, vamos na quarta, então. Fazer na 2. Parece ser a 2, não. Porque a... A 1 que tá meio que empurrando pra ali. Eu vou na 1. Ah, travou. Travo. Deu algum erro nos mods. Ai, caraca, toda vez que eu tô tossindo, eu tô soluçando junto. Será que eu tô meio bugado? Aí toda vez que eu tento arrotar, eu acabo soluçando junto também. Tá tudo bugado. Tá, o item lá do canto eu já peguei. A ideia agora é pegar o item que tá ali no meio. Que eu acho que é no cano 1. Dragão. Pausei sem querer.
Toma. Não envenenou. Errou! E aí, um gamer diferente? Errei. Errei feio, errei rude. Tudo bem, meu querido? Tudo ótimo, cara. E você, como está? Como estás nessa manhã de sexta-feira? Vai abrir live agora, vai abrir live mais tarde. Vou parar daqui a pouco, cara. Daqui uns 15 minutinhos. Se você quiser que eu dê host em você, é só falar. Não que tenha muita gente assistindo aqui, né? Mas... ah, não era. Não era um... então é o 2. Aproveitando aqui esse clássico que eu nunca joguei. Pelo menos não eu, né? Eu assisti meu irmão jogar, mas eu mesmo não joguei. Estou aqui jogando com mods e curtindo toda... toda gameplay. Tirando os bugs que dá às vezes por causa dos mods, mas isso acontece. É você, meu jovem. Você vai fazer live? Se eu vou fazer live, eu te dou host. Final de semana com a namorada. É osso. Ah, então nem tem como, né? Você consegue assistir alguma coisa, pelo menos? Eu não tô vendo o horário que você tá fazendo live, cara. Você tá fazendo live em que horário, mais ou menos? Faz um tempo que eu não vejo live, uma live sua. Eu só lembro das lives de TFT que você tava fazendo antes. Eu estou sem mana. Nossa, mano, faz um tempo que eu não jogo TFT aí, ó. Então faz tempo que eu não te assisto, hein. Tá difícil ficar rico fazendo live. Ah, cara, eu não faço live pra ficar rico não, velho. Faço live pra me divertir. Pra ficar rico eu trabalho e não tá dando certo. Mas eu consegui parceria com a Twitch. Eu tenho inscritos agora. Parceria sim, é... não é parceria, é afiliado. Sou afiliado. Então, pelo menos eu tenho inscrito agora, né? O pessoal pode, que tiver Prime aí, pode me dar um help. Eu faço 100% por amor. Eu também, cara. Eu também, porque eu gosto. Gosto da companhia. Gosto de trocar ideia com o pessoal. E é muito mais divertido jogar com alguém do que jogar sozinho. Mas é bem complexo toda essa parada, né? Como assim, meu querido? O que, que seria complexo? Você fala a parada de afiliado? Não é tão complexo não, cara. Bom, eu fui no 1 e tava errado, então só pode ser o 2. Aê! Poder da alma. O que é um poder da alma? Power Soul é uma arma da Tifa. Use Fire 2 um all opponents. Oh, que legal, eu nem sabia que eu tinha isso. Type.
Bom, consegui pegar tudo. Deixa eu dar um save aqui. Eu acho que eu vou enfrentar esse escorpiãozinho bem pequeno aí. Sobre destaque, sobre manter público e tal. É, cara. Assim, o afiliado, você só precisa fazer 25 horas de live por mês. Você precisa fazer 12 lives, eu acho, por mês. E você precisa manter um público de pelo menos 3 pessoas e meia assistindo a sua live. Acho que era esses os requisitos. Para virar parceiro, já é mais complicado, porque aí você precisa... você precisa ter 75 pessoas assistindo, em média. E eu ainda não consegui essa façanha. Isso é bem difícil mesmo. Tem que ter um público legal aí, ganhar uns host de um pessoal, talvez. Tá, o que que é isso? Toma essa lança, cocoroco. Matéria Keeper. Não tem fraqueza, beleza. Sim, é bem difícil mesmo. Peguei afiliado rápido até. É, quando eu comecei a fazer as lives com mais frequência, eu já consegui afiliado. Mas afiliado já ajuda, cara, porque você já tem o Prime, né? Já tem como alguém se inscrever no seu canal, que é muito bom. Já dá um help nervoso. Fica quieto aí, bicho. Se mexe não. Tá travado. Fica travado aí. Vamos ver como vai ser. Eu recentemente lancei um canal no YouTube. Ó, boa, cara. Boa, boa, boa. Já manda o link aí que eu me inscrevo lá. Pra dar aquele help. Ah, ele cura com fogo. Puta que lá, merda. Olha eu fazendo merda. Dá-lhe. Putz, o link não apareceu. Me manda por mensagem, cara. Link não tá aparecendo. Manda por mensagem que aí fica mais fácil. Safado, tá se curando. Mandou? Beleza. Assim que eu matar esse bicho aqui, eu acho que eu vou parar a live. Aí eu já me inscrevo lá.
Tem que curar, tem que curar. Cura, cura, cura. Eu vi umas métricas bem legais recentemente. Me explica aí. Opa, pá, pá, pá. Chain Ring. Oh, matéria. Confronto. Matéria confronto. O que que a matéria confronto faz? Counter Attack. Ah, Counter Attack é muito bom. Vou colocar no Red. O Red é o que tá dando o maior dano com auto ataque. Ah, 10% dos seguidores que você tem te assistem todos os dias e é um bom retorno. Mas normalmente menos de 1% é o retorno. Caramba! Que coisa! Eu nunca parei pra olhar esse tipo de estatística. Bom, eu não sei se eu vou conseguir fazer muito mais coisa aqui, porque já tá meio em cima da hora. Deixa eu só olhar o que, que tem aqui. Nossa, um monte de lugar pra ir. Beleza. Esse é o problema de todos os streamers, tá ligado? É, trazer o pessoal de volta, né? Manter o pessoal voltando é difícil, é muito difícil. Porque às vezes as pessoas se interessam por um jogo, mas não se interessa por outro. É complicado isso aí. Eu faço lives meio variadas, tá ligado? Tipo, eu faço live de jogo antigo, faço de jogo novo, faço de... Faço de desenho. Inclusive, eu fiz uma live de desenho ontem legal. Vai estar no meu canal em breve, o Speed Paint. Eu gosto de jogar alguns lançamentos quando eu tô interessado no jogo. Puta, aí ferrou. Por exemplo, esse mês eu ainda pretendo jogar a DLC do Pokémon, assim que sair. E mês que vem eu já sei que eu vou jogar o Ghost of Tsushima. Matou. Então se você tiver interesse em algum desses dois jogos aí, ó. Esse mês tem Pokémon e Ghost of Tsushima. Esse mês não, mês que vem. Esse mês tem Pokémon, mês que vem tem Ghost of Tsushima. Opa, voltaremos aqui, pode ter certeza. Opa, ficarei feliz. Antes aqui do Final Fantasy Clássico, eu joguei o remake, cara. Tá tudo no meu canal lá. Inclusive, o link pro meu canal tá aí embaixo. Na descrição aí da Twitch. Se você quiser se inscrever lá, se inscreve. Que tem muito conteúdo que eu faço aqui que vai pra lá. Já me inscrevi. Aí sim, muito obrigado, cara. Muito obrigado pelo inscrito. Só quero ver o que tem nessa outra sala aqui. Tá, aqui já é o reator. Beleza. Eu não vou ainda. Porque vai ter história e eu já tô em cima da hora. Eu tenho que parar porque eu preciso dormir. Porque hoje e amanhã ainda trabalho. Vida de trabalhador não é fácil. Trabalhador gamer, pior ainda. Trabalhador gamer e streamer é pior ainda. Que é uma correria do caramba. Mas é isso aí. Gamer, cara, muito obrigado por aparecer.
trocar uma ideia rapidinho aí. É, muito obrigado ao menino Wesley também que apareceu mais cedo aí. Quem apareceu, ficou quietinho, só assistindo também. Muito obrigado. É, valeu, meu querido. Fica em paz. Tamo junto. Sempre, gamer. Sempre. Muito obrigado aí, cara, por todo o apoio, dicas e etc. Vejo vocês, meus amigos, amanhã, continuando aqui a nossa gameplay de Final Fantasy VII Clássico, porque a gente precisa terminar ele antes do DLC do Pokémon sair, né? E hoje adicionamos o Vincent à party, que eu gostei muito dele, a transformação dele é muito roubada, muito boa, mas é fraco contra bicho que não toma dano de fogo, e isso é um problema. Então eu tenho que tomar cuidado só com isso, mas tá tranquilo, gostei dele da party e espero que ele seja uma boa adição aí nas próximas lutas. É, amanhã a gente continua essa história muito doida e eu vejo vocês amanhã, 10h30 da manhã, mesmo horário, aqui nesse mesmo canal. Meus amigos, então um beijo a todos, um abraço a todos, vejo vocês na próxima live. Um abraço, matané. Bebam água, bebam água. Falou! Valeu! Tchau!